Hoje, dia 17 de setembro, é aniversário da pessoa mais importante, especial e talentosa da minha vida, que é a minha mãe. E eu vou fazer com ela algo que ela fazia com a gente quando a gente era um pouco mais jovem. No caso, eu, meu irmão e com algumas pessoas da família e amigos também. Tem uma música de parabéns no YouTube que ela sempre colocava para essas pessoas no dia do aniversário delas. Ela ligava para a pessoa e quando a pessoa atendia, ela dava play nessa música. E eu vou fazer isso com ela agora para ver a reação dela. Eu já fiz isso algumas vezes, evidentemente, mas eu vou repetir esse ano porque sim, porque ela merece. Então vamos ligar para ela. Bacana, desligou na minha cara. Filho, liga de novo, fazendo um favor. Apertei o botão errado. Vou ligar. Ai, ai. Ai, não vou deixar inteira, que é muito grande. É. Pra mim não vale. Por quê? É a que mais merece. Nada, mãe. Olha, parabéns pra você nessa data querida. Ligando. Muitos, muitos pra você, principalmente pra gente, todos nós. Te amo muito. A mãe é uma pessoa maravilhosa, incrível, e eu só desejo coisa boa pra mãe, porque é o que a mãe merece. Obrigada, tá? Tá.